invitaría a noche para dar algo de información tocante celebración de nuestro invitado. Para comenzar, me explica que tiene un parte oficial y un parte menos oficial. El parte oficial consiste de una reunión ceremonial de colegio de decano de UNA. La reunión aquí está relacionada con el otorgamiento del doctorado de honor al señor Alex Juliana. En una promoción académica regular, y promoviendo este asunto de doctorando después de estudio y investigación profundo, de presentar su resultado en forma de un tesis. Después de defender su tesis públicamente, la universidad te concede el candidato su diploma o acta doctoral. El título de doctor está el grado de más alto con una universidad por otorgar. Esa acta explica de cómo una promoción o graduación académica da una ceremonia así especial y que tiene su propia tradición. Un doctorado de honor o un doctorado honorífico o en latín un doctoratus honoris causa da toma lugar 5 candidatos a presentar un tesis y 5 de una defensa pública. Aquí el mérito de candidato está así notable y así excepcional que a base de esa aquí universidad está otorgar el título. De parte del programa de sala lo dura más o menos una hora. De parte oficial lo consiste de una reunión de colegio de decano camino de decidir el doctorado y de entregar un diploma. Después lo tiene alguna presentación para ilustrar trabajo y el laureado. Aquí rato, para un minuto, el cortejo universitario de Cana 30 vestí la toga preta. Están con la Cana de el cortejo universitario está el rector magníficos, el decano de 5 facultades de una, profesor catedrático y docente con grado de lector. El son que está encabezado el cortejo está en llamar Padel. Está cana adelante con el staff de ceremonia y está dirigir el cortejo. Ahora está ser una reunión ceremoniosa y Padel está batido el staff y está anunciado en latín hora est, lo que significa hora llega. Cuesta es la parte oficial de la clausura. Rector magnífico de una, el doctor de la Noy. Su tras nos lo por mira el decano, espero que me tengan todo que bien ahora aquí, el doctorando Manuel Elisa, de Facultad General Unchal Blocla, doctor Martina Slot, de Facultad de Ley Cúpulo Pius, ingeniero Bulbay, MBA de Facultad Técnico Cuchal Orayo, señor Merien, ingeniero MBA de Facultad Socioeconómico, Cuchal Colo de Oro y doctorandos van Brumelan Grigori de Facultad Social, Cuchal Besh. Ahora se trata de una ceremonia con un doctorado de invitar también profesor y rector de otra universidad. Me espero que anturte ahí, y además el profesor que sigue está profesor Seferin, profesor Marcha, que también está rector de Universidad ICUC, doctor Todé, rector de Universidad de Aruba, profesor Dr. Sanche de ICUC, profesor Dr. Weber, profesor Dr. Pinedo, profesor Dr. Paula, profesor Ray y profesor White de Hofstra University. En la final del cortejo tiene dos doctores de un rango de lector, con el Dr. Hector y Dr. Curiel. Thank you.
y le llamo al tour presente, bienvenido a este show ceremonioso de aquí de Colegio de Decano de la Universidad Nacional de Antilla. El único punto de agenda de otorgamiento y doctorado honoris causa na señor Elis Juliana. Señor Elis Juliana, para esta ocasión especial aquí, te acompaña para su asistente en la ceremonia. Estimado promoventes, señor Elis Juliana, me te llamo Bombini, voto delante del Colegio de Decano de la Universidad Nacional de Antilla, voto de presidencia de mi persona como rector magníficas. Me te pasa la palabra al decano de Facultad General, Dr. Andrés Desiree Manuel Elisa, quien le dio una explicación tocante a petición para conceder el título de doctor honoris causa na señor Juliana. Señor rector magníficos, con placer me te cumplir con mi petición para aclarar mi petición en el colegio de decano para otorgar y promovendo señor E. Juliana el grado doctores o doctoratos honoris causa. Universidad de Antilla como instituto universitario para ofrecer enseñanza y banda de ESI para paciencia y investigación. Relacionado con ciencia, por observar que la manifestación más visible del logro académico da el diploma clásico para doctorado. De nuestra universidad, colegio de decano de 5 facultades está responsable para asignación de grado doctoral. De un caso extraordinario y excepcional, consejo de decano da concede un doctorado honoris causa, esta un doctorado honorífico. De la historia de una de casi 35 años, da solamente 5 doctorados honoríficos a queda otorgar. Decano anterior de nuestra facultad ha apuntado una comisión de profesor con la tarea para entregar el nombre de posible candidato para recibir un doctorado de honor. El expediente que la comisión ha presentado ya ha pasado reunión del colegio de decano. A base del expediente, colegio de decano ha recomendado al señor Elis Juliana como candidato sumamente adecuado para un doctorado honoris causa. Na final, el expediente de concluir que el señor Juliana es una persona multifacética y perseverante. Él merece el doctorado para su esfuerzo de 6 décadas y para su gran logro, particularmente en el terreno de conservación de nuestra cultura, formación de colección relacionada con fenómeno folclórico, colección de artefacto arqueológico y también mérito excepcional riba terreno de literatura, arte visual y arte de declamación. Su bibliografía, con biblioteca de una a presentar, está extenso. Decano Desiree Manuel Elisa, le agradezco por la aclaración. Artículo 37, parágrafo 2 de la Ordenanza Central para la Universidad Nacional de Antilla, manera modificada estipula, rector magníficos tiene autoridad para la proposición de colegio de decano otorgar en holandés y extranjero y doctorados honoris causa. De una reunión anterior, colegio de decano ha tomado la decisión unánime para proponer al señor Elis Juliana para recibir el grado de doctor honoris causa en la Universidad Nacional de Antilla. Basada en la proposición del colegio aquí, de manera argumentada para el decano de la Facultad General y con el poder y autorización de una mi persona según ley, y también de acuerdo con la concesión del título doctor honoris causa en la señor Elis Juliana. Es aquí por referencia a la declaración del señor Juliana que está aceptado el nombramiento aquí y la carta después de esa aquí de 17 de mayo de 2003 que está contenida mi decisión tocante el nombramiento.
Me te pedi e promovendes, Sr. Juliana, acompanhar para sua assistente, a Sra. Magali Juliana e Sra. Lisette Verboom Farben, para me emitir aqui. No momento que me declarar ela Juliana nascer na pessoa dia 8 de agosto de 2027, doutor honoris causa na Universidade Nacional de Andia. Como prova de aqui, eu recebi a acta firmada por membro do Colégio de Decano e Rector Magnífico. Essa aqui é a acta que vamos confirmar com o Sr. Alice Juliana, a vira Dr. Alice Juliana. Como parte complementária da cerimônia, me tapisse ao mês nesse momento, Dr. Alice Juliana e Charles, correspondente na Faculdade Federal. Um aplauso para os doutores. Doutor Alice Juliana, permitir-me, como é um prometo, poder felicitar-vos como doutor honoris causa. Mas não bem, e mais adiante, a tua contribuição com o doutor Alice Juliana à ciência e desenvolvimento nos filhos do sol. Dante de coração que parte nos tour e colegio de etano e turiano de gran presente. Terá que ir aqui, não que ir aqui. Eu já ponho a minha raça um pouco em palavra. Me tem palavra suficiente para agradecer. Ma la mia missione, una, non so, mi dico già sto verde, il titolo non ha altro. Ora vuoi dire grandi, molto sicuro, potrei riparare grandi di vita, semplice. Vota che insegna con nunca, non monostria, un rumilla, il vallo, un illa su casa. E cosa di más bonita, di vita. Que era sempre um bom mês. E o da caminho do porto. Vou também ir para com a coisa mais pequena de vida, a coisa que tem mais valor.
Eu vou te enganar de papio. Vou picos. Pero te posso um pouco papia. De palavra como um pouco usa. Tem coisa que não tem palavra. Me está contente com uma chega e data aqui. O gente chega. Me está segurando muito, foi louco. Mas me está contente. Por 285 anos, minha curva. Senhor, me dá curva. Viuda. Em agradecer, me foi a mano. Costou. Como ele logra, contar-me com bicha. Mas me dá contento. Porra, acho granito. A costou. Boa isla. Não me dá de ganas de contar agora aqui. Pouco de recuenta, não. O colchão assim, ano. Uma vizinha com o nosso colchão chiquito. Está mais grande que o outro. Está pensa. Ele não, uma visita. Ene uma visita. Por exemplo, diz para mencionar algum nome. Reinir Marta de Bocachami. Vou contar-me conta. Uma conta emocional. É diferente. Ene grande, mas... Ojalá que me estaba a la puerta, la gago tende, tú le cuentas como conta en un chanán. Para usar, con grande y fila isla aquí, está, los meses no saben. Me da sentirme así, ¿verdad? Como hasta me da sentirme inseguro. Mi da sentimi chiquini. La persona comisà papiago de Ebruminga. Di nada más grande que cosna sempre nel vita. Mi da gratisci vostro cultura a vi morrani. E decidi-me morar. Agora vim por a viva. Mas que tem dias aí, mamãe. dangue de coração. Dangue no bojo com a assine e granito. Comida. Dame. Doctor Juliana Masha, dangi pe palavra nan bonita. Agora me passa a palavra para o promotor de Dr. Alice Juliana, que é o professor Ronnie Seveni, que o pronuncia e o dácio.
Senhor Rector Magnificus, todos distinguidos invitados e membros da comunidade universitária. Com muito gosto, me dá aceitar a tarefa que o Rector Magnificus a encargar-me com ele. E me dá começar para avisar que é um honor para mim de ter a oportunidade para pronunciar a laudação aqui. Com muito prazer, eu me trata de dar uma vista de tantíssimo mérito de Dr. Alice Juliana. Para poder apresentar o logro de laureado de um rato cortico assim, não está realizado. O que sim me porá citar, trata de uma maneira comprimir e diferente logro de quatro unidades, assumindo que quatro áreas ainda nos por manejar. O candidato que havia conseguido seu doutorado honoris causa, na divisão na latim, Dr. Alice Juliana, aí uma vida sociocultural sumamente ativo e, na serviço de seu país, pode distinguir, entre outros, sua atividade na quantioso, riba terreno de literatura, sua apresentação academicamente relacionada, maneira riba terreno de arqueologia e antropologia, e sua criação riba terreno de arte visual e arte de declamação. E de quatro áreas, com comissão para a investidura doutoral, pora considerar a aceitação de um candidato dentro do contexto social e profissional. Assim, a condecoração que o candidato a conseguir anteriormente, tanto nacional como internacional, porta indicação de peso e grado de aceitação de pessoas dentro da comunidade. Nós nota que o candidato aqui está forte riba tutti e quattro terreno a mencionar. Dentro de quatro áreas, é galardonado Alice Juliana da score remarcavelmente. E prestação literária de candidato a cada mais comitar siglo. Como autor, Alice Juliana elege-se diferente gênero literário, poesia, arte dramático e prosa, despensa, em forma de uma variação de poema, conto cortico e sketch, comédia para adulto e para mucha. Seu poema nan, e sua pieza nan descriptivo está gosta de aprecio de um público grande. Seu poema nan a sali publicar principalmente de uma variedade de revista e corant, maneira beurs e nieuwsberichten, La Cruz, Social e Cultura, Flamboyant, Antilliaanse Cahiers, Présence Africaine, Revue Culturelle du Monde Noir, La Prensa, Today, Amigo de Curaçao, Culturelle Chronique, Kadoshi, Simadan, The Clock, Ruku, La Union, Crow, Vatapana, Christophe, Communication, Amigo de Aruba, Recreatie, Tarai, Contacto Antilliano, Rondo, Progresso, Nos Isla, Enfasis, Independiente, até revista. Está uma lista bastante larga. Não estou mais malo com algum via, me tenho que dar uma enumeração. Não rabia como, não está mais escrito isso aqui. Ela publica, seja para conta própria ou não, na Drukkerij de Scherpneuvel, de Bezige Bij na Holanda, Libreria Salas, Drukkerij Intergrafia, Cultureel Centrum Curaçao, Educaprint e Fundação para Planificação de Idioma. E a última reedição de seu vaso ribarondo está mais já solicitada de ensinança secundária. Sua publicação na mais recente está uma reimprenta de vaso ribarondo e uma primeira edição de OPI, caminhatura 4 Bukinan, está junto. Minuta dúvida, que em 2 anos trobe, tur 3.000 buki da agotá. E buki nan ta un fiesta de classe na escola. Muita diz, mostra nan, tava ta 4 buki separá, na sala eu tenho um tomo, se dá conta pa vaso, opi, também ta un compilação de 4 opi. E sa que nan ta usa, riba na lista, pa nan bai exame de papiamento,
na Havo e na Febio, entre outros. Na 1968, Sr. Juliana assiste um curso de investigação arqueológica seca professor Moderman de Leiden. Da trata de um curso de pré-história tocante escavação, processamento de objeto na arqueológico mediante restauração, corrimento de medir, sacamento de portreto de objeto na para publicação. Essa aqui estava tem influência riba lo que ela e Juliana apresta na nível acadêmico riba terreno de arqueologia e antropologia. Junto com o padre Paul Brennecker, é candidato a colecionar objeto relacionado com folclore, arqueologia e antropologia. Acomodar essa aqui de coleção na Boneiro, Instituto de Folclore Boneriano na Forte Oranje, na Corsau, promete na Curaçao Museum e agora tem edifício de NAM, na Van Walbeekplein, e na Landhuis Savonet Restaurat. Biblioteca de UNA para conservar uma coleção de portrait de todas as disciplinas. Recentemente, a famosa coleção audio Zikinza também está conservada na NAM, depois de passar pouco tempo no Arquivo Nacional. Afortunadamente, a digitalizar tour gravação. Diferentes sítios arqueológicos que Brennecker e Juliana a investigar está mencionado em tesis doctoral de Jay Heffeser. Basta pintura com etim, botanha, back den e dissertação de Heffeser. E contribuição de Elis Juliana e Pater Paul Brennecker está de valor incalculável, incalculável para a posterioridade. E publicação de UNA, catálogos van werken van en over Elis Juliana, verschenen van 1956 tot 1989, com Maritza Eustacia, Comas Eustacia e Lucille Hasset a realizar, a Hasi, que foi de 1990, acaba e candidato a ganhar atenção no nível acadêmico. Ele diz, pensando que não conhece. Essa aqui está a lista com publicações de Sr. Elis Juliana, com dois artigos que eu acompanhei, um de Jocelyn Clemente e um de Harry Habibe, que já trempam uma a compilar. E essa aqui a publicar, riba Elis Juliana, nós por mencionar, meu nome é você, Jocelyn Clemente, Harry Habibe, Lucille Hasset, Maritza e Henny Comas Eustacia, e tem ainda elas de forma tópica para diferentes estudantes para a tesis. Por isso, que durante largo tempo é candidato aqui a presta obra de valor riba terreno social e cultural, entre qua terreno literário, terreno de arte visual e de arte escênico. Aqui, Elis Juliana da artista local popular. Mais de metade siglo cava et ativo. Su one-man show a atre sala na Yen. Estava apresentador de programa de rádio e televisão Yen de anécdota, lírica e realismo. Durante vários decênios, ela proporciona público mais a prazer para escutar. Agrava e publica sua voz riba disco de 78 Revolução, LP, cassete e CD, declamando seu poema de maneira e sopor. Sua arte de declamação está sin igual. Tem ainda está tre público. Nossa, mira quanto ele tinha a ver. Mientras o dia acaba, ela passa 85. Obra de Elis Juliana, como artista de arte visual, está consistir de escultura tallada em piedra de coral, pintura, quadro, pero principalmente pintura miniatura com pen. Ela exibi sua obra na Ademas de na Antilla Holandês, também na Barbados, Jamaica, Santo Domingo, Guyana, Brasil, New York e Holanda. Lucette Verboom, que está sua assistente de noite, em Irã, a publicar uma seleção de sua obra visual em e-book Galeria de Artista Elis Juliana. De book chiquita aqui, para consistir de basta obra não tridimensional e também base de pintura que queda projetar riba e pantalla.
Diferente de sua obra, não, ele está ilustrado. Maneira é tomo não de opi, seu book não para muita, maneira nilo rico-rico, e comédia para muita. De Umbanda, vários autores a invité para ilustrar não book. Assina a pinta, para show me ricas, de um book para de cabeça. E para a poeta, não, Lucille Hassett e Ilse Winkler de Seu, também. De outra banda, tem autor que ilustra para elas também. O pintor Capricórnio, por exemplo, apresenta a imagem de um book lujoso de haiku de elas. De tal forma, por mira, um acercamento interdisciplinário, uma combinação variada de arte, de palavra e de arte visual. Nós temos de quatro áreas. Na várias ocasiões, a toca Elsa Juliana recebeu distinções sumamente prestigiosas, tanto aqui, no seu país, como no exterior. Este cavalheiro de Ordem de Oranje Nassau a condecorar com o galardão real alto, clavel de plata, e ela recebeu a Cruz de Mérito de Território Insular de Kosovo. Ela recebeu o Prêmio Cultural Máximo de Governo, este Prêmio Colado Brot para Arte, Prêmio Colado Brot para Literatura, Prêmio de Sticusa para Literatura, Chape de Plata, que é o Prêmio Pierre Laufer para Literatura. Também ela recebeu de Cuba o galardão de José Maria Heredia e Prêmio de Benai Berth, que ela compartilhou com o padre Paul Brenneker para a dedicação na preservação de nosso folclore. Tem curso de Ayanan, ela põe três imagens de bronze de candidato, essa de elas aqui, um da Biblioteca Pública, um de Anticasa de Cultura e um na Instituto NAM. Hasta tem um avião de flota de Enseler, que carga o nome Elis Juliana. Uma escola na Terra Corá também se chama para Elis Juliana. A Biblioteca Nacional também mantém um website para Elis Juliana. A trama documental para a televisão tocante Elis Juliana. O que mostra interesse adicional para seu trabalho da quantiosa publicação que aparece apresentar resenha e análise de sua obra. Na ocasião de celebração aqui, Biblioteca de Una, não pode queda sem atualizar sua lista de publicação. O catálogo está curto em 90, Una, pela ocasião aqui, saca uma lista adicional que complementar essa aqui. Por isso, o candidato, Dr. Elis Juliana, não a stop de escrever. Depois de 90, ela queda pública. Para finalizar, está bom para enfatizar o que a mencionado em reunião aqui. Um doutorado tem distinção máxima que a universidade está concedendo. Se está concedendo a uma pessoa para reconhecer sua trajetória com mérito substancial e digno do mundo acadêmico. Então, um acto universitário solene caminha para incorporar um doutor novo do Senado de Universidade. Mirando tudo o que eu brevemente a queda exponer, não portava até outro que a comissão a solicitar para conceder ao Sr. Elis Juliana o título universitário supremo de doutor honoris causa. Doutor Elis Juliana está para nós um doutor honorífico, que merece tur honor. Sua paixão para estudar, para investigar, para educar, para expressar e assim a compartir com outros cidadãos, aí bem, dentro do auditório, a noite. Seu candidato de publicação estava determinante e acaba de convencer seu vestibular. O veredicto estava unânime e a comunidade Una está contente com um membro novo com tanto talento, sabedoria e logro. Com a autoridade com o Rector Magnificus, a Dunami, me felicite na nome de docente e personal de Una. Me convenci que tudo sostener a palavra de elogio como a pronuncia. Digno Dr. Juliana, querido Elis, junto com o Cubo e bom amigo, nós senti falta de presença de Nilda, boa esposa que não porta conosco divina circunstância de saúde. Um bem especial também
Nabayuna, Mayra, Magali, Egbert e Cora, com seu esposo Maro, para a distinção sumamente merecida com a toca na tata estima. Nós temos a própria reação rondo a tia e a fó, e estamos a gozar intensamente de maneira nos tour de reconhecimento aqui, com a El Suliana Tahanha. E te desejo, Dr. El Suliana, muita felicidade. Danke, Patricio. Professor Severin, para a exposição. Assim, aqui, presente na minha terceira sessão solene aqui do Colégio de Decano, me invita ao corteo e presente na comandante de assento e me pide a sua atenção para uma apresentação festiva cortina. Me também te felicito, Dr. Alex Juliana, com seu bonito nomeamento honorífico. Construta convenci com seu mérito tá impressionante. Também me quero mencionar agora de alguma carta que nós temos via meio eletrônico de algum gente que nos porta presente agora aqui. Nós temos de senhora Lucina da Costa Gomes, nós temos de senhor Wim Rutgers e sua esposa, nós temos também de gente de Erta Kruidenhoff, secretário de management team. Nós temos de senhora Joyce Pereira e também de senhor Carl da SET e sua senhora Chila. Nantur, da felicitar senhor Dr. Alice Juliana e Nantur da expressar que da convenci com senhor Alice Juliana de grande mérito do curso. Agora, me quero invitar o ministro-presidente, senhor Ivar Asches, para dirigir alguma palavra de felicitação de graduado. Senhor Asches. Sua Excelência, senhora governador, distinguido Dr. Alice Juliana, damas e caballeros, boa noite. Para o governo de Curaçao, é um honor de ter presente a noite na um honor grande com a comunidade universitária, mas também o povo de Curaçao está dando um grande baluarte, um pioneiro maior de nós herência cultural, um ente que, maneira imensa, indica sua simpleza de reflejar de quem está, quanto coisa importante ela faz para nosso país e cada quem que promove mais conhecimento de nossa história e nossa cultura e merece o honor. Dr. Alice, com a UE, comunidade universitária, está dando. Mimes tem um contato com Alice, em sentido que na 98 nós estávamos junto da diretiva de fundação, junto com outro ente também, fundação Museu Nacional de Arqueologia e Antropologia, de lo qual estava da Antias, e nos sirvi 3 anos junto, e em Nangma sim a conhecer Alice Juliana como uma persona simple, uma persona que usa masha hopi mes, e que a hasi masha hopi mes. Timbia, tur e coleção, tur e objeto nan, nanta mostra. Seguro para um gente e tempo e maneira me imita tem 3 anos back for the estudio antropotabisa que é objeto nan kiko nanta anto é periodo e mi mes assim a valorar lo qual ta di nos e lo qual abinise di nos suela e mais importante é trabalho grande que o Dr. Alice Juliana asi
Pa tanto tempo assim, soro pa ti mais conhecimento pa e generacionam que na caminha. Na nome de governo, Dr. Ela Juliana, nós te felicitamos e nós te agradecemos comunidade universitária de Aduna e honor aqui na um grande baluarte de nossa herança cultural. Danke. Danke, senhor Ashes. Tem dois telegramas, um para o reitor da University of St. Martin, com o senhor Van den Assen, e também um da Fundação Planta Pavimento de Aruba. Nós seguimos com alguma apresentação, três, e prometo que chama adiante está Randall Rosalia. É um estudante que recém acaba seu estudo de bachelor em pavimento. Está dando vista de projeto caminho que está se usando de material para a coleção Zikinza de Pater Brennecker e Ella Suriana. Vle olio, vle maio, tres secos e tu me bebe la sopa, vle maio, cosito mio, vle maio. Gusta assina tanto que recientemente e la traducí en inglés. Lanta tula, lanta riba, solo a sali bastaratu, badrumi mucho cava den hamaca ribarref. Ablif tula, kiko bodisi, papia duro pamitende. O por papia libremente, no ti nada disconde más. Pa eu cachón especial aquí, mas hibi, mi amigo Alice. Vos solo, ta grande
maneira bo coração, o tanto anha tabati com esperança de mira cada roman cresce, logra excelência na sumidi. Com prudência, pa evitar ofensa, basacaman ofrece na voz alto, na tur melodia e cadência, consejo, dorada em ironia, com juicio e humor. Boque, co ainda bono aduna basta. Ma, e corona jawe, ta zonido di cachu, co ta llama bin planta kunuku, terra duro co abo, elas, a rosa, coba e sefta. Elas que esbraça. Por mim, eu penso que é um poema de elas que não me quero ler para boa sua noite, mas considerar um aspecto que eu aprendo a conhecer disso, em que visa trabalho, disso escrevimento. E é isso que, agora que eu sinto perdida, agora que eu tenho uma despedida, dia de Ancuta, seca de seu coração, esta rui, afeta busca refúgio de uma poesia. Esta chamada eu, anto, esta usa poesia e ora passaca seu sentimento, anto, mas corre uno que chama, uno que la escreve na 26 de junho de 81, que chama Despedida. Guardami. Amigo Pierre, babai, balaga cai, humilde, cabeça boa, mané carne, sem sequer grito. Un segnale di protesta, balaga bomba, burdugo, lastrabo e paplenci.
para la gabi desapunta, para sobra siempre banquera, con día el ladrón, cara blanca, con calque frío de silencio, me pasa cabuya en la garganta, para que vaya a pagar debe de fianza de existencia. Lo va a tirar anchor de liberdía y me nace con voz ambra. Epa! Cuanto rato suá, das nada para que plena. Nos tengo más que tu lado y fue la caí por mí. Y por mí que hay una chance rica, lo va a irse por patemula, la cabada en su sonrisa congelada. Despedí tus dos caretas de pipita de rosario de la cueva de su boca, tornado a esperar. Por el lambe cae colomba que da ronca pecho arriba, bo bate un serenado macho, arriba cuarta de su repchina. Taba, botar la man satisfecho y que bo harif reposto, botar mi seco ironía. Maldito yuco de cipote, me da clapa mi babo un da donder como que. Sonho falso, amigo Pierre. Vale a mi desapuntar. De mira, con mané carne, va a entregar. Dos poemas de mí, para ellas. Misa papia, mis ojos, papapia, papimento. Pa mi boca, pico un tiki que promete su palabra. Me caduce de su frase, pasa acariciar mi lengua. Pa mi sentir su cadence, va caliente de mi pecho. Pa el droga, su poesía, subi y llena mi cabeza. Anto, ahora no mirame a mis ojos, mi sonrisa. Y no pensa como una brúa. Como golpe, vida, turdi, perde estrella norte, me tabisa não. Não culpa. Tá com Pierre, com Luiz, com Elis, Guilherme, Keis, com pai e amigo, me tá sinto a conversar. E, parceira, monuco. Mi quer saco, tu rende fada, tende, pero cada vez no te vuole pedirmi bebe. Mitera. Mitera tu un país de héroe de bronze y mis americano, de atraco en español y flanel de inglés, camina puta en antinombre de la virgue y cuetre y cachote con papi holandés. Y toch mitera, ta mitera. Mitera, o único lugar que me destranca falha de outro tipo de trabalho que vira periodista, político ou predicador para lusa nos caminda com a experiência. Pero se não é miteira, está miteira. E mais que tudo, sua palma não vem de um container e seu monumento não dava três simbolo a dentro para dar da festa mandatário que vem de outro lugar vem governar com regra que a dictata da Holanda, bisami. Como está sininga com a tamiteira, tá? E se seu mueble não é uma roca, barca para a Europa, e tu piscada em sua manta, beba boi controle. E se o aeroplano americano está usando para espionar, e tu seu buque não está abrindo para outro controlar? E mais que está potecana, e a MF com Holanda, toch, tamiteira, tá? E se a tamiteira tem um lenga com bom possível na escola, e com sua lei não está no idioma de outras nações que vi. E se suyunam pouco a pouco sem saber da corrompi, sua poesia, sua música para luz e competir? Toch, esse não postrova assim. O teu coração aqui, contra tua lei, tua lógica, tu dia trove um crente mais, mitera, ta mitera. Danke, Vivi. Nós temos algum artista tremendo aqui dentro. Alex, estou contente, não? Estou de acordo comigo, não? Danke.
finalmente nós tem um waltz a bosso de Chail. É aí? Sim? Chail de Illinois. Thank you.